Bruno Colasso. Pintou cruzamento, colocou direto pra área! Gol! Você vai curtindo de novo o cruzamento do Bruno Colasso. Rony chegou pelo alto. Bruno Colasso. Thiago. Achou na esquerda o Colasso. Colasso à frente, na esquerda. Cruzamento do Bruno Colasso. Passa por todo mundo. Dispara aqui na esquerda o Bruno Colasso. Lúcio tem a bola dominada. Dá aí pro Colasso. Lindo drible. Meia lua na linha de fundo. Cruzamento no capricho. André Lima. Tirou da cabeça dele o Castro. Quem tá jogando muito bem é o Bruno Colasso pelo lado esquerdo. As jogadas estão encaixando bem aqui por esse lado. Hernandes na habilidade tirou o Rodolfo. E aí lance legal pro Baca. A chance do Júnior. Baca limpou o Vitor. E o Bruno Colasso salvou. Olha a reação do torcedor. Bruno Colasso se jogou na bola e salvou o gol de empate no Olímpico. Movimenta na direita com o Rodrigo Moledo. Outra vez o Rodrigo. Ele contra Bruno Colasso. Vai para a linha de fundo. Bruno no carrinho, cede o escanteio. Vem de novo o time do Náutico. Helder abre a bola pro Bruno Colasso. Mais uma vez o Helder. De novo o Bruno Colasso. Faz o levantamento para dentro da área. Subiu, Oliveira testou. Para fora! Bruno Colasso, ele fez o levantamento, quase descontou para o Náutico. E o Eli Carlos ganhou a bola, passe na esquerda com o Bruno Colasso. Pintou o cruzamento, a cabeçada para fora! O cruzamento do Bruno Colasso estava livre, sem marcação, Thiago Real. Bruno Colasso, autorizada a cobrança, Fábio! Que bola, que bela cobrança do Bruno Colasso. Veja de novo. Lançamento na área, o goleirão sai. A bola sobra aqui na esquerda para o Colasso, tenta por cobertura. No desempenho até aqui na Copa Libertadores América, que é batido pelo Grêmio no Estádio Olímpico. Vamos ver primeiro essa jogada aí do Bruno Colasso. Paraona e Otálvaro fecharam a porta para ele e o árbitro marcou. Mínio ali o Jael. Mandou para frente, que linda bola do Bruno Colasso. Grande momento para o Grêmio. Cercando a bola, Bruno Colasso foi para ela no cantinho! Bruno Colasso pro Grêmio! Surpreendeu o goleirão do Inter, tudo igual no Grenal, 1-1. Por entre as pernas agora do Natan.
Everton Ribeiro. Mike, opção aqui do lado. Ele foi desarmado por Bruno Colasso. Saiu na moral Bruno Colasso. Bola para o Morales. Não deixa o Joinville jogar. Bruno Colasso faz o lançamento à frente. Boa bola para Everton. Hernandes. O ataque é do Júnior. O Grêmio se defende. Hernandes vai levando. Ele tenta o drible e é desarmado pelo Bruno Colasso. Vai arriscar. Vamos ver. Ou não. Bruno Colasso fez o levantamento. Rodrigo para trás. Muriel pegou. Quase gol contra Ken Rivera e um gol que seria para o Grêmio. Mostramos ali Givanildo. Saída do Joinville. Everton. Faz a inversão. Troca figurinhas com Bruno Colasso. Everton passa, o lançamento é para ele. João Felipe armou a jogada agora com Bruno Colasso. Prepara para o chute. Bruno Colasso por cima do gol do Fábio. E agora vem o Rodrigo Caio, ó, pelo meio. Tem espaço para o Aloísio. Bom passe na frente, era de novo para o Rodrigo Caio. Bruno Colasso estava esperto, tira de lá de qualquer jeito.